Pergunta para reflexão. Como pesquisador, como podemos praticar não sermos reféns de tendências cognitivas? Pergunta complicada que eu mesmo me faço constantemente, especialmente quando falo com pessoas que vejo a tendência de confirmação claramente. Sempre procuro tentar ver meus vieses cognitivos, dos outros é fácil e rápido. Isso seria como ver uma mancha preta nas suas costas, usando um espelho. Algo que procuro fazer, sempre ouço pessoas que pensam totalmente diferente, não digo que seja prazeroso, mas o faço. Isso me ajuda a mitigar minha tendência de confirmação. Isso me ajuda a sempre lembrar que eu também posso facilmente ser tentado pelo bichinho da confirmação, sem dados representativos. Novamente, um desafio grande.